que sua armadura foi destruída completamente, o corpo está exposto. Use o portal e acabe com esta luta.
Tome, Doug, vai te lascar, Doug. Dois, três dias eu vou matar esse bicho. Tome, filho do caroço. Ah, te arrombar, filho da pé. Três dias, meu amigo. Não foi um, né, dois, não foi três. Agora vá. Olha lá, vá. Tome. Você será o salvador deles. Sua força será o seu escudo. E sua determinação, sua espada. Você permanece invicto. Pois sua luta é...